Meu nome é Amaro Silva, tenho 36 anos e sou vaqueiro nas terras quentes de Codó, no Maranhão. Trabalho desde menino, aprendendo a respeitar o gado e o sol que racha até pensamento. Nunca fui homem de medo nem de fé demais. Acredito no que dá para pegar com a mão e ver com os olhos. Essas histórias de lobisomem sempre foram para mim coisa de velha assustando menino na beira da fogueira. Mas naquela lua cheia de setembro de 1987, descobri que o sertão guarda segredos que o homem não devia cutucar e que às vezes o escuro tem mais verdade do que o dia. O patrão, seu Justino, começou a desconfiar quando umas reses sumiram de dentro do pasto fechado. As cercas estavam inteiras, e quando o couro dos bois era achado, vinha rasgado como se alguma coisa tivesse aberto o bicho de dentro para fora, com força que nem faca nem onça fazia. O povo cochichava, dizendo que era coisa do outro mundo, mas ele não queria saber de crendice. Mandou-me chamar e disse que dobrava o pagamento se eu tomasse conta do curral por umas noites. Aceitei, porque dinheiro não se nega, ainda mais quando em casa tem remédio para comprar. Naquela noite, o vento soprou estranho. Parecia vir do brejo trazendo um cheiro de ferro e de flor podre. O mato fazia barulho, o gado se mexia nervoso e até os sapos pararam o coachado. Levei comigo o Zezé do Couro, mateiro velho, homem de silêncio e olhar de quem já viu demais. Armamos o lampião perto do curral e esperamos a noite cair de vez. A lua subiu redonda, clarinha demais, e o brejo ficou prateado como espelho d'água. Foi quando escutamos o primeiro uivo, longo e triste, que arrepiou o couro e gelou até o pensamento. Zezé cruzou os dedos e sussurrou uma reza que eu nem entendi. Eu ri, dizendo que aquilo era bicho de mato, talvez cachorro brabo ou lobo-guará perdido. Mas o riso travou quando o gado começou a correr, batendo casco e bufando feito endoidado. A cerca balançava e um cheiro de sangue fresco tomou o ar. Peguei minha peixeira, a mesma que me acompanhava desde os tempos de vaquejada, e caminhei devagar em direção ao curral, com o coração batendo mais forte que zabumba em noite de festa. Entre o clarão da lua e a sombra do mato, vi o que nunca devia ter visto. Era uma coisa que parecia homem, mas não era. Caminhava torto em duas pernas, coberto de pelo grosso e brilhante. Os olhos, vermelhos como brasa de fornalha, me encararam por um instante que durou uma vida. O fedor era de carne queimada e terra molhada. O bicho soltou um gemido que virou uivo. E naquele som tinha raiva, dor e alguma coisa que parecia quase humana. Zezé gritou para eu correr, mas a coragem falou mais alto. Eu parti para cima. Não sei se foi o desespero ou a teimosia que me fez avançar. Lembro só da lâmina brilhando e cortando o ar antes de encontrar carne quente. O bicho rugiu, me empurrou com força e eu caí de costas, sentindo o chão vibrar sob o peso dele. No clarão do lampião, vi o rosto metade homem, metade fera, dentes longos, olhar de ódio, e uma marca funda na testa, como se tivesse sido queimada ali há muito tempo. Depois, tudo virou barulho de mato quebrando e passos se afastando. Quando olhei de novo, o monstro tinha sumido no brejo. Voltei para casa cambaleando, o corpo arranhado e o sangue fervendo. Dona Maria, minha mulher, ficou assustada com o estado em que cheguei. Disse que eu ardia em febre e falava coisas sem sentido. Passei 3 dias delirando, sonhando com o uivo e com aquele olhar me atravessando. Quando melhorei, o Zezé tinha sumido. Disseram que viram ele entrar no mato com um rosário na mão e nunca mais voltou. Desde então comecei a ouvir cochichos, uns diziam que o bicho levou ele. Outros juravam que o medo enlouqueceu o homem. O tempo passou, mas o sossego não voltou. Toda vez que a lua cheia nasce por trás dos juazeiros, o gado se inquieta antes mesmo do escuro cair. Eu sinto um arrepio que começa nos ossos e vai até o juízo. Já tentei rezar, mas a voz falha. O silêncio da noite parece respirar junto comigo, pesado e quente. Às vezes acho que ainda ouço aquele uivo, ora longe, ora tão perto que parece sair de dentro da minha própria garganta. A gente nunca volta ao mesmo depois de encarar o que mora entre o mundo dos homens e o dos bichos. Desde aquela noite, Codó não dorme igual. O povo evita sair de casa em noite de lua clara. E quem mora perto do brejo jura ouvir passos arrastados depois da meia-noite. Eu tento esquecer, mas tem coisa que não se apaga. A lembrança da fera, o cheiro de sangue, o medo preso no peito. Às vezes penso que a coragem me salvou, outras que ela só me empurrou para o abismo.
Só sei que quando a lua sobe redonda no céu, eu lembro do uivo e do momento em que parti para cima e entendo que o homem, quando encara o impossível, nunca mais volta inteiro. Depois daquela noite, nada mais parecia igual. O ar da fazenda ficou pesado, o gado vivia a arisco, e até os cachorros se encolhiam quando a lua começava a crescer. O patrão mandou reforçar as cercas, e os vaqueiros começaram a dormir em revezamento para vigiar o pasto. Mesmo assim, as reses continuavam aparecendo mortas, sempre do mesmo jeito. O couro inteiro, mas por dentro tudo arrancado, limpo como se mão humana tivesse cavado. A cada novo corpo, o medo crescia, e o povoado começou a cochichar meu nome e diziam que eu tinha mexido com o que devia ter ficado quieto. Tentei levar a vida como antes, mas a lembrança daquela criatura me perseguia. Às vezes, no meio da lida, eu sentia o cheiro de terra molhada e sangue, e o coração disparava como se o bicho tivesse atrás de mim. À noite sonhava com o uivo ecoando nas veredas, misturado ao mugido do gado e ao grito do Zezé que nunca mais voltou. Dona Maria dizia que eu andava falando dormindo, suando frio e acordando com os lençóis rasgados. Ela rezava, acendia vela para Santo Antônio e me pedia para largar o trabalho no curral, mas eu não podia, era o que nos sustentava. Os dias seguiram, e as conversas do povo só pioravam. O padeiro jurou ter visto uma sombra enorme cruzando a estrada perto do açude. Uma mulher disse que ouviu um choro de criança que virou gargalhada no meio do mato. Teve até quem jurasse que o Zezé ainda rondava, só que de um jeito diferente, andando torto, meio escondido, com o rosto coberto. Eu não acreditava, mas algo dentro de mim se mexia toda vez que o sol se punha. Era como se o escuro me chamasse, e quanto mais eu tentava ignorar, mais ele me puxava para dentro. Uma noite, o gado começou a berrar de novo. Saí com o lampião tremendo na mão, o vento soprando seco e o cheiro de bicho no ar. Vi as vacas encurraladas num canto, os olhos arregalados, e no chão, umas pegadas fundas demais para homem e largas demais para lobo. Eram marcas de pés e patas misturados, como se a criatura não soubesse em qual forma andar. Passei o dedo na terra e senti o calor do rastro, como se tivesse sido deixado há poucos segundos. O arrepio subiu pela espinha e uma certeza me atravessou. O bicho tinha voltado. Na manhã seguinte, contei para o patrão o que vi. Seu Justino olhou desconfiado, coçou o bigode e disse que devia ser imaginação minha. Falou que eu andava cansado, que o medo do Zezé estava me deixando doido, mas no fundo dos olhos dele eu vi o mesmo pavor que me consumia. Mandou chamar o padre da vila para benzer a fazenda, e o velho chegou com um balde de água benta e umas palavras latinas que ninguém entendia. Jogou bênção nos currais, nas casas e até na porteira. Mas no fundo todo mundo sabia que aquilo era só pano para segurar o medo. Mesmo depois da reza, os sinais não pararam. Galinhas sumiam, cachorros amanheciam mortos, e o brejo exalava um cheiro podre que vinha com o vento da noite. A lua cheia estava chegando de novo, e o povoado se preparava como quem espera uma visita indesejada. As mulheres trancavam janelas, os homens afiavam facões e penduravam cruzes nas porteiras. Eu, mesmo sem querer, fui tomado por uma mistura de curiosidade e raiva. Queria saber o que era aquela coisa que me encarou. Queria provar que era homem de verdade, que o medo não manda em mim. Na véspera da lua grande, fui até o brejo sozinho. O chão estava úmido, e o barulho dos grilos parecia grito de gente longe. Levei a peixeira na cintura, um lampião e um terço que Dona Maria insistiu que eu carregasse. Caminhei devagar, sentindo o coração bater na garganta. No meio da lama, encontrei restos de osso e pedaços de couro velho, como se alguém tivesse se alimentado ali. Quando levantei o lampião, vi marcas de garras nas árvores e um pelo escuro grudado no tronco. Peguei o fio entre os dedos, era grosso, pesado, quase humano. Voltei para casa com a cabeça fervendo. Mal consegui dormir. Toda vez que fechava os olhos, via aquele olhar vermelho me fitando no escuro. Quando a madrugada chegou, o galo cantou cedo demais, e eu percebi que o céu estava claro demais para a hora. Saí na varanda e vi a lua cheia, enorme, brilhando onde devia estar o sol. O ar ficou quente e parado, e lá do brejo veio o som que eu jamais esqueci. O uivo, o mesmo da noite em que o Zezé sumiu. Era o aviso. A fera tinha voltado para Codó e dessa vez parecia estar me chamando pelo nome. No outro dia, resolvi ouvir quem entende mais de silêncio do que de grito. Fui até a venda de seu Benício, onde o povo faz fila por farinha e notícia. Na calçada,
Uns velhos jogavam dama em tampinha de garrafa e falavam baixo, como se palavra alta chamasse desgraça. Quando mencionei o uivo, o jogo parou. Seu Benício, que já viu cheia do Itapecuru virar calamidade e seca virar poeira de enterrar esperança, coçou o queixo e disse: Amaro, aqui a gente não brinca com coisa da noite. Tem regra para não cruzar com o que cruza com a gente. Ele contou que, por essas bandas, lobisomem não é lenda de livro, é assunto de vizinhança antiga. Disse que a criatura gosta de varar baixio, seguir beira de cerca e testar coragem de homem no ronco do gado, que aparece mais quando o vento roda do brejo e a lua fica branca feito prato novo, e que o rastro dele mistura pé e garra, como se o corpo não desse conta de ser uma coisa só. Falam também que a voz do bicho engana, começa como choro, vira canto, e quando a gente percebe, já é uivo grudado no pescoço do medo. Perguntei como é que o povo sabe diferenciar bicho de mato de bicho da noite. Um velho chamado Tatá, desses que parecem árvore plantada, respondeu: bicho de mato evita a gente. O outro, chama. Disse que pegada de fera comum segue reta atrás de caça, mas a do lobisomem faz curva sem motivo, como se farejasse lembrança. Que galinha foge, cachorro esconde o rabo e cavalo empina quando ele passa. E que, se você sentir o cheiro de ferro com terra molhada sem ter chuva, é sinal de que ele andou perto, roçando o mundo dos vivos. As proteções. Cada um jurava por uma. Dona Lourdes, benzedeira de mão quente, ensinou que sal grosso na soleira e facão cruzado atrás da porta seguram o passo do que não deve entrar. Fita vermelha no punho espanta encosto de uivo e ramo de arruda no telhado confunde o faro da criatura. Ela soprou bênção no meu terço e recomendou 3 rezas de São Bento antes do pôr do sol. Medo chama coisa ruim, meu filho. Reza é fio que a gente joga para Deus puxar de volta, disse, apertando meus dedos como quem passa adiante uma chave. Também ouvi histórias de quem jurou olhar o bicho no olho e voltou com a fala quebrada. Seu Raimundo do açude contou que uma noite escutou um lamento de mulher no mato e correu para ajudar. No meio do caminho a voz virou riso, e do riso nasceu um uivo. Ele diz que viu a sombra primeiro, grande, torta, respirando pesado. Quando a luz da lua pegou, o que tinha rosto não era de gente nem de bicho conhecido. Desde então, ele anda com um patuá no bolso, feito de couro e 3 sementes pretas, que um pai de santo da beira do rio preparou. Falam também de sinais na pele e no olhar de quem anda tocado pelo encontro. Gente que passa a gostar do escuro, que sente o corpo doer antes da lua grande e que não suporta cheiro de alho queimado na panela. Gente que, sem perceber, corre a mão no pescoço e nos pulsos como quem confere se ainda é humana. E tem a tal febre que pega sem aviso e vai embora quando a madrugada clareia, deixando o sujeito gasto, como se tivesse puxado boiada no sonho. O povo diz, não cutuca, que o segredo da noite é bicho ciumento. Perguntei de armas. Disseram que bala comum, quando pega, pega pouco. O que resolve mesmo é aço bem afiado e coragem firme, porque o medo faz a mão errar o corte. Faca benzida, cravada no chão com cabo pro nascente, dizem que trava a passagem de coisa ruim. Fogo ajuda a afastar, mas chama demais a atenção. Melhor é guarda baixa e ouvido aberto. Quando o mato fica calado de repente não é descanso, é aviso. E se o gado aponta o focinho para a mesma banda, não contraria, é para lá que o perigo foi. No final da conversa, todos olharam para mim como quem pesa o silêncio de um homem. Seu Benício me entregou uma garrafinha com pinga e sementes dentro. Disse que era para pingar 3 gotas no lampião antes da vigília. Isso segura a chama, explicou. Tatá me deu um pedaço de couro com nó cego, para amarrar no punho esquerdo quando a noite se abrir demais. Saí dali, sentindo o peso de cada palavra, como se Codó tivesse me emprestado uma memória antiga, dessas que passam de boca em boca, e só fazem sentido quando a gente pisa na mesma trilha. Voltei para a fazenda com as proteções nos bolsos e a cabeça cheia de vozes. O sol já descia, largo e cansado, e o Itapecuru brilhava como se guardasse segredo debaixo d'água. No curral, as vacas ruminavam sem vontade, e os cachorros me seguiram sem latir. Pendurei a faca, benzi o lampião como ensinaram, e senti o ar mudar, pesado, denso, quase grudando na pele. Não sei se as tradições funcionam porque protegem ou porque lembram a gente de não brincar com o que não entende. Só sei que naquela noite eu ia precisar de tudo da reza, do aço e do silêncio. Aquela noite passou arrastada,
e o silêncio parecia maior do que o mundo. Dormi pouco, com o corpo cansado e a mente fervendo nas histórias que ouvi. Quando o sol nasceu, decidi que não dava mais para ficar parado. Se o bicho existia mesmo, eu ia achar prova. Passei o dia andando pelos limites da fazenda, seguindo pegadas e cheiros, tentando entender o que rondava o curral. As marcas no chão não batiam com nenhum bicho que eu conhecesse, não eram de onça, nem de cachorro grande, nem de gente. Eram mistura, como se uma fera tivesse sido moldada pela própria noite. Achei rastros perto do açude, onde a lama guardava tudo o que passava. O chão estava remexido, como se alguém tivesse lutado ali. Encontrei um pedaço de pano rasgado, manchado de sangue seco, preso num galho de juazeiro. Era tecido de roupa de gente, e o corte parecia de unha, não de faca. Guardei no bolso e continuei. Um pouco mais adiante, vi ossos de bicho espalhados, meio enterrados na terra úmida. O cheiro era forte, misto de podridão e ferrugem. Aquele lugar parecia mais um cemitério que o brejo havia engolido com o tempo. No final da tarde, encontrei Padre Nicanor, que andava de mula entre as casas levando bênção e conselho. Contei o que tinha visto, e o velho franziu o senho. Disse que antigamente já houvera casos parecidos por ali. Falou de um tempo em que bois amanheciam despedaçados e crianças sumiam nas margens do rio. A lua sempre foi espelho de pecado, meu filho, disse ele. Quando o homem brinca com o que não é dele, o inferno manda recado. Anotou num caderno velho o dia e a fase da lua, como se estivesse juntando peças de um quebra-cabeça antigo. Voltei à fazenda antes do anoitecer e encontrei seu Justino inquieto. O gado se amontoava num canto, o pasto quieto demais. Mostrei a ele o pedaço de pano e contei o que vi. O patrão empalideceu. Disse que aquele tecido era do Zezé, o mateiro que sumiu. Reconheceu pelo fio azul costurado na barra. O silêncio pesou. Eu senti um frio subir pela espinha e o mundo pareceu encolher. Aquilo confirmava o que todo mundo cochichava. O bicho que atacava os currais não era apenas fera de mato, tinha algo de humano naquilo tudo. Nos dias seguintes comecei a anotar as datas dos ataques. Notei que aconteciam sempre entre o 7º e o 8º dia antes da lua cheia. As marcas no chão se repetiam no mesmo caminho. Sempre do brejo para a fazenda, nunca o contrário. Era como se a criatura tivesse um território marcado, um trajeto que não mudava. As pegadas desapareciam perto do açude e voltavam só depois do amanhecer. Tentei seguir o rastro de madrugada, mas o brejo engolia os passos e o ar ficava pesado demais para respirar. Algo ali parecia observar, esperando o descuido. Um dia, resolvi pedir ajuda ao Cícero Mapuá, velho caçador conhecido por rastrear onça e tatu com o faro. Levei-o até o açude e mostrei as pegadas. Ele agachou, passou o dedo na marca e ficou calado um tempo. Depois disse: "Isso aqui não é bicho que Deus botou no mundo. Caminha em 2 tempos, mas arrasta o calcanhar como quem desaprendeu a andar." Mandou eu não voltar ali sozinho, e antes de ir embora jogou fumo no chão e cuspiu 3 vezes para o lado do vento. Tem coisa que não quer ser achada, vaqueiro, e quando a gente insiste, ela acha a gente primeiro. Mesmo com um aviso, eu continuei. Algo dentro de mim queria entender. Na noite seguinte, fiquei de tocaia perto do curral, escondido atrás de um mandacaru seco. O lampião tremulava fraco, e o som dos grilos sumiu de repente. Foi quando ouvi o estalo de galho e o barulho pesado de algo se aproximando. O cheiro veio primeiro ferro, suor e carne crua. Depois, uma sombra enorme cruzou o clarão da lua. Caminhava curvada, mas tinha forma de gente. O gado começou a berrar, e eu, com o coração disparado, me abaixei. O bicho passou a poucos metros, respirando fundo, como se farejasse o medo. Quando ele sumiu no brejo, esperei o silêncio voltar e corri até o lugar onde esteve. No chão, encontrei o que restava de um colar de contas e um pedaço de unha humana, grossa e suja, como se tivesse se soltado de um dedo durante a transformação. Guardei tudo num pano e voltei para casa antes do primeiro canto do galo. Naquela madrugada, sonhei com o Zezé. Ele me olhava de dentro do brejo, metade afundado na lama, metade coberto de pelo. Não devia ter vindo atrás. Ele dizia: "Tem coisa que não quer testemunha." Acordei suando, o pano com os objetos ainda na minha mão. Na manhã seguinte, o sol nasceu fraco, escondido por uma neblina que raramente aparece no sertão. O ar cheirava a ferrugem e erva queimada. Levei o colar até o padre Nicanor. Ele olhou com o rosto pesado, fez o sinal da cruz e murmurou:
Tem gente que se perde tentando entender o inferno, Amaro. E tem hora que a fé não basta, só a coragem do homem é que segura o mundo de pé. Saí dali com mais perguntas do que respostas. Eu sabia apenas de uma coisa. O que quer que rondasse aquelas terras não era mais só uma lenda. Era carne, era alma, e estava cada vez mais perto. A lua cheia vinha chegando de novo, redonda e viva, como se o próprio céu tivesse aceso uma lamparina para lembrar o que me esperava. O gado andava inquieto, as galinhas sumiam, e o brejo exalava aquele cheiro azedo de carne velha. A cada entardecer o vento soprava diferente, arrastando poeira e uivo longe, que nem sempre parecia vir de fora. Seu Justino queria abandonar a fazenda por uns dias, mas eu não. Tinha decidido encarar o que fosse, nem que fosse o capeta de unhas e dentes. O medo me roía, mas a vontade de dar fim àquilo era maior. Tinha promessa dentro de mim. Ou o bicho caía, ou eu. No dia da lua grande me preparei cedo. Afiei a peixeira até ela cantar no esmeril, limpei a espingarda herdada de meu pai e amarrei no punho o couro que o velho Tatá me deu. Dona Maria chorou quando me viu saindo. Amaro, deixa isso pra lá. Quem mexe com o escuro acaba sendo levado por ele. Eu abracei, prometi voltar, e menti dizendo que ia só vigiar o curral. No fundo eu sabia que não voltava igual, acontecesse o que fosse. A coragem é um fogo que, quando acende, a gente não apaga mais, mesmo sabendo que vai se queimar. Esperei a noite cair sentado na cerca, o lampião coberto para não denunciar o brilho. O silêncio pesava como chumbo, e o gado ruminava baixo, inquieto. Quando a lua subiu inteira, o ar pareceu parar de respirar. Os grilos calaram, o vento cessou, e o brejo ficou parado, como se o tempo tivesse prendido o fôlego. Foi aí que escutei o primeiro estalo-galho quebrando, depois outro, e um som de respiração funda, puxada, pesada. O cheiro veio logo em seguida. Ferro, suor e podridão. Peguei a espingarda e mirei para o escuro. O clarão da lua mostrou uma sombra andando em duas pernas, torta, cambaleante, enorme. O bicho se aproximou do curral, e quando passou na frente da cerca, a luz bateu de cheio. O corpo era coberto de pelo escuro, grosso, brilhando prateado onde o luar tocava. O focinho comprido, as orelhas pontudas e os olhos vermelhos, faiscando raiva. Mas o pior era o rosto, havia traço de gente ali. O mesmo que eu conhecia, deformado pela dor e pela fúria. O coração me apertou no peito, e as pernas quase cederam. Mirei e atirei. O estampido ecoou alto, espantando o gado. A criatura se contorceu. Soltou um grito que misturava uivo e voz humana, e me encarou com ódio vivo. Corri para o meio do pasto, peixeira na mão, o sangue martelando nas têmporas. O bicho veio atrás, rápido, derrubando cerca, arrancando estaca. O chão tremia com o peso dele. Eu tropecei, rolei no barro, e quando levantei, ele já estava perto. As presas brilharam na boca aberta, e o hálito quente me atingiu como tapa. Gritei e avancei. A lâmina da peixeira bateu no ombro dele, abriu carne e soltou sangue grosso, escuro, com cheiro de ferrugem. A fera rugiu e me empurrou para longe com uma força que não parecia deste mundo. Caí de costas, e o peso do bicho sobre mim. Olhei bem de perto e vi o que nunca vou esquecer. Os olhos vermelhos tinham algo de humano: dor, raiva, tristeza. Era como se duas almas brigassem dentro de um corpo só. Por um instante o uivo virou gemido e o monstro hesitou. Tentei me arrastar, mas ele se curvou e vi o rosto mais claro sob o pelo. O nariz largo, a cicatriz na testa. Zezé. Era ele, o mateiro. Transformado, deformado, perdido dentro daquela carne que já não era dele. Senti o mundo girar. Gritei o nome dele. E a fera tremeu, como se lutasse contra si mesma. Mas o instinto venceu e o golpe veio. Ele me arranhou o peito com as garras, rasgando a camisa e abrindo carne. A dor me cegou por um segundo. Senti o sangue quente escorrer e o corpo fraquejar. Mas a raiva deu lugar à coragem. Segurei o punhal com as duas mãos e cravei bem no lado do pescoço. O grito dele ecoou pela fazenda, atravessando os campos como trovão. A fera cambaleou, tropeçou e caiu. O chão estremeceu com o baque. Eu fiquei ali, ofegante, coberto de lama e sangue, olhando o corpo se contorcer até parar. A lua brilhou mais forte, e o silêncio voltou. Só o vento do brejo cantava, carregando o último uivo da noite. Demorei a entender o que via. O corpo começou a mudar.
o pelo sumindo, os ossos voltando para o lugar. Quando a lua se escondeu atrás de uma nuvem, não havia mais monstro, só um homem. Zezé deitado no barro, com os olhos abertos e o rosto sereno, como se o descanso tivesse chegado tarde demais. Eu tremia inteiro, o punhal ainda cravado. Caí de joelhos, chorando, sem entender se tinha matado um amigo ou libertado uma alma. O cheiro de sangue ainda pairava, misturado ao de cera do lampião que queimava fraco. O brejo voltou a cantar, e o gado, devagar, começou a se acalmar. O sol nasceu, e o corpo dele sumiu. Só restou o rastro no barro, o sangue seco e a marca das garras na minha pele. O patrão achou que eu tinha sonhado, mas eu sabia o que vi. Zezé estava morto, sim, mas não do jeito que o mundo entende. A fazenda ficou muda por dias, e ninguém quis se aproximar do brejo. Eu também não. Toda vez que o vento vinha daquela banda, eu sentia o mesmo arrepio, e o corpo doía onde ele me cortou. À noite, o uivo ainda ecoava longe, fraco, como se chamasse, e eu, sem querer, respondia em silêncio, com o coração, porque parte de mim ficou naquela luta. De manhã, quando a luz bateu seca no pasto, levei seu Justino até o lugar do confronto. A lama ainda guardava a marca do corpo pesado e a valeta aberta onde meu punhal entrou. Mostrei o pano ensanguentado, o colar quebrado e as pegadas que mudavam de forma. O patrão ficou pálido, tirou o chapéu e murmurou um Deus nos valha que não soou de reza, soou de susto. Ele conhecia o Zezé, devia metade da cerca a conselho dele, e agora precisava aceitar que o mateiro tinha virado aquilo. Mandou 2 peões chamarem o padre Nicanor, como quem chama gente para velório sem corpo. Padre Nicanor chegou de mula, calado, com o breviário gasto contra o peito. Olhou o rastro, cheirou o ar, encostou o olho na marca do sangue seco. Falou baixo, dizendo que, às vezes, o inferno veste pele de gente e que é nessa hora que o homem precisa escolher se se esconde ou se responde. Perguntou se eu tinha medo. Respondi que tinha, mas que medo sem ação vira poço. Ele assentiu e pediu água. Acendeu um pedaço de vela e rezou por uma alma sem nome, porque a língua da vila ainda não tinha coragem de dizer Zezé em voz alta ali. A cada palavra, eu sentia o peso da noite voltar para o peito. Voltei para casa com o corpo ardendo. Dona Maria limpou meus cortes com infusão de mastruz e me deu um gole de pinga com mel. Eu tremia como quem sai de febre grossa. As mãos não obedeciam e toda a luz me feria a vista. Quando fechei os olhos, vi o rosto do Zezé preso por baixo da máscara de pelo, como se pedisse desculpa e adeus ao mesmo tempo. Dormi aos solavancos e acordei com a camisa colada no sangue. Por dias, qualquer barulho de galho me punha de pé, pronto para a luta. O corpo doía, mas era outra coisa que pesava mais. A culpa de ter sido eu a mão que calou o uivo. A notícia escorreu pela vila como água em chão inclinado. Primeiro vieram os cochichos. Depois, os olhares tortos na venda, o silêncio repentino quando eu entrava. Teve quem me chamasse de Salvador por ter dado fim à praga. Teve quem me apontasse como desgraça, dizendo que homem que enfrenta a noite fica com ela grudada. A benzedeira Lourdes me trouxe um ramo de arruda e mandou queimar no fogão com um punhado de sal para desfazer caminho. Seu Benício, da venda, encostou na minha mesa e disse que coragem cobra seu preço. Sempre, e que às vezes esse preço é andar sozinho entre os de casa. Fui até a choupana onde o Zezé morava, na beira do mato. A porta entreaberta, a rede vazia, o chão varrido de recente. Em cima da mesa, um caderno de capa mole, com anotações de estrela, data, vento e rumo de trilha. Nas últimas páginas, a escrita tremida, frases cortadas, desenhos de garras, de lua alta, de olhos acesos. Nada de explicação, só o desespero de quem percebeu tarde demais o que estava virando. Peguei o caderno, rezei do meu jeito torto e deixei uma peça de couro sobre a rede. Foi a única despedida que encontrei. Saí dali com o sentimento de que ele tinha lutado e perdido, dentro do próprio corpo. A fazenda mudou de pele. Seu Justino mandou reforçar cercas, contratou mais 2 homens para vigília e combinou com o padre um círculo de oração nas noites grandes. O gado aos poucos sossegou. Os ataques pararam, como se o campo inteiro tivesse soltado um suspiro que guardava há meses. Ainda assim a marca ficou. Ninguém passava pelo brejo depois das 9, e as crianças aprenderam a reconhecer silêncio perigoso. Eu voltei para o trabalho, mas agora com um cuidado que antes não tinha. Escuto o vento, conto os passos, observo a sombra das coisas.
Aprendi a ler aviso onde antes eu só via mato. Dentro de mim, as coisas não sossegaram. Às vezes, perto do entardecer, um peso toma meus ossos, como se o corpo lembrasse da noite sem minha vontade. Em certas madrugadas, acordo com o gosto de ferrugem na boca e o ouvido cheio de uivo que não existe. Não é dor de corte. É uma saudade ruim da adrenalina que quase me engoliu. Passei a evitar a beira do açude, mas não por covardia. Por respeito. Levei o colar quebrado para o padre, que guardou na sacristia para não virar objeto de legenda. O caderno do Zezé ficou comigo. Leio em segredo, de vez em quando, como quem visita um amigo que não pode mais responder. Um mês depois, a lua cresceu de novo. Nessa noite, fiquei na varanda, a espingarda encostada na parede e a peixeira limpa sobre a mesa. Nada veio do brejo. Só o vento morno e o ruído distante do rio. Senti alívio. Mas também um silêncio que não era de paz, era de luto. Entendi, então, o que o padre quis dizer. Enfrentar a noite não é vencer. É aceitar o preço de seguir adiante sabendo o que ela guarda. Bebi um gole de café frio. Passei a mão nas cicatrizes e prometi, para mim e para Dona Maria, que eu não sairia mais correndo atrás do escuro. Se ele voltasse, eu estaria firme. Mas não seria eu a chamá-lo. Na manhã seguinte, levei flores do mato e deixei na beira do brejo, no ponto onde a lama ainda guarda a memória do peso. Falei baixo, como quem conversa com quem partiu. Desculpa, companheiro. Se havia remédio, eu não conheci. Se havia saída, não vi a porteira. O sol subiu devagar, e o Itapecuru brilhou como sempre brilhou, indiferente e eterno. Voltei pelo caminho de areia batida com a certeza de que a vila, a fazenda e eu tínhamos mudado de vez. Ninguém ali ria de uivo de fogueira como antes. E, dentro do silêncio novo, aprendi a lição mais dura. Coragem salva, mas também marca, e marca para sempre. Passaram-se meses desde aquela noite em que o brejo engoliu o último uivo. A fazenda parece ter voltado ao normal. Mas eu não. Por fora sigo o mesmo chapéu surrado, calça de couro e aboio na garganta, mas por dentro algo mudou. O tempo acalmou o medo, mas deixou o vazio. Às vezes sinto que metade de mim ainda vive naquela madrugada, com o cheiro de sangue e barro colado na memória. A outra metade tenta seguir, mas o corpo já não responde igual. Quando a lua nasce, as cicatrizes doem e o coração bate fora do compasso. Não sei se é lembrança ou se é a noite me chamando de novo. Dona Maria jura que eu mudei o olhar. Diz que falo mais baixo e durmo menos, que passo o dia olhando para o horizonte como quem espera alguém voltar. Ela tem razão. Desde o Zezé nunca mais consegui confiar no escuro da mesma forma. O brejo, que antes era só parte da paisagem, virou fronteira entre o mundo que entendo e o que eu vi de perto. Às vezes, sento na varanda e fico escutando o vento. Se ele vem leve, respiro em paz. Mas se traz cheiro de terra molhada e ferro, meu corpo se enrijece, como se lembrasse sozinho o instinto da caça. O tempo cura, mas não apaga. O povoado também carrega as marcas. Até hoje, ninguém anda sozinho depois das 9. E as rezas voltaram com força. A venda de seu Benício agora fecha mais cedo, e Padre Nicanor celebra a missa toda a lua cheia. Uns acreditam que o mal foi embora. Outros dizem que só dorme, esperando nova carne para acordar. Eu fico entre os dois, nem nego nem confirmo. Só sei que o mundo guarda mais do que o homem entende. E talvez, no fundo, a besta nunca tenha morrido. Talvez só tenha trocado de pele, se escondido onde ninguém procura. Dentro da gente mesma, no lado que a luz não alcança. De vez em quando vem gente de fora querendo ouvir o caso do lobisomem de Codó. Falam bonito, anotam, gravam, prometem botar em livro. Eu conto pouco. Digo que foi coisa de bicho e de noite, e que o resto o vento levou. A verdade inteira guardo comigo. Quem não viu, não entende. Quem viu, não precisa explicar. No sertão, a lenda vive misturada com a poeira, e toda vez que alguém repete a história, o lobisomem respira um pouco mais. É assim que as assombrações sobrevivem, no medo e na lembrança. E o medo, esse, o sertão sabe conservar como ninguém. Outro dia, andando pelo pasto, encontrei uma pegada funda na lama. Parecia velha, meio apagada pela chuva, mas tinha aquele formato errado que nunca esqueci, metade pé, metade garra. Fiquei parado olhando, o coração disparado e a mente dividida entre correr ou sorrir. Não contei para ninguém. Marquei o lugar com uma pedra e deixei lá,
como se enterrasse um segredo. Às vezes penso que o Zezé deixou aquilo de propósito, para me lembrar de que certas presenças não desaparecem. Apenas se calam quando a gente aprende a ouvi-las sem precisar ver. O caderno do Zezé continua comigo. Guardo dentro de um saco de couro, junto com o terço benzido e o punhal que usei naquela noite. Leio em silêncio, sempre à luz fraca do lampião, como se as palavras pudessem acordar o que dorme. No fundo das páginas há uma frase escrita torta, quase ilegível. Nem toda fera vive fora do homem. Toda vez que vejo isso, sinto um calafrio. Talvez ele já soubesse que não havia volta, que a besta que o tomou não era só maldição, era parte de algo maior, antigo, que ronda o sertão desde o tempo em que o primeiro medo teve nome. Agora, quando a lua cheia desponta, fico de guarda, mas não com a mesma raiva. Rezo baixo, acendo o lampião e deixo a porta entreaberta, só para ver se o vento traz algum aviso. Não é coragem nem desafio, é respeito. O sertão ensina que o escuro tem dono e que quem atravessa precisa pedir licença. Eu aprendi isso do jeito mais duro. Aprendi também que o medo pode ser professor e que há verdades que só se revelam a quem encara a noite de frente. O homem que partiu para cima da fera naquela lua de 1987 ficou lá. O que sobrou de mim aprendeu a caminhar devagar, ouvindo o próprio silêncio. Hoje, o sol se põe vermelho sobre as veredas e o brejo canta de novo. O povo diz que Codó está em paz, mas eu sei que paz demais é coisa desconfiada. No fundo, todo sertanejo sabe que o sobrenatural não se acaba, só muda de lugar. Às vezes me pego sorrindo ao lembrar de Zezé, e o vento responde com um assobio comprido, quase um uivo distante. Então entendo. A história não terminou. Apenas descansou. E enquanto houver lua e medo no coração dos homens, o lobisomem ainda vai correr por essas terras, procurando o próximo que tenha coragem demais para enfrentar o que não devia.